Do you believe in miracle? Vocês acreditam em milagres? Ontem, nós temos vindo a orar pelos pastores e por Portugal. E hoje eu agora percebi, pelo que disse o nosso do Jorge Anjos que Portugal é o campeão da Europa. Eu agradeço ao Deus que ele disse que eu sou italiano. <laughs> e graças a Deus que ele discal que eu sou italiano. Italian, e sendo italiano. Very, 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 very eu, eu estou muito muito grato para poder uh, congratular-vos com um versículo da Bíblia. We we e só nós italianos conseguimos fazer isso. And Então se vocês não acreditam em mim, abram a vossa Bíblia. Hebrew, Vão a Hebreus. The last chapter. No último capítulo. E. Desculpe, o segundo. O último segundo verso. Se é assim que posso. 24, acho que. Ok, deixa eu colocar aqui. Você pode escrever isso em uh, português. Esse é o penúltimo. O penúltimo verso. Não, não, the, o the segundo the ao último. O segundo ao último. Yes. Sim. Aqui, 24. 23. Yeah. 23, 24. O <laughs> 23. Sabei que o irmão Timóteo já está solto. 24. Ah, saudai 24. a todos os vossos guias e a todos os santos. Os da Itália vos saúdam. <laughs> Amém. Não os do Portugal, não os da. Não do os do Portugal, da Itália. Os da Itália. Bem. <laughs> well. I want you to come with me in the country of Ethiopia It was a little town called Zain. Numa pequenina cidade chamada Zain. And there was a very angry father who was addressing your teenager, his teenager daughter. And he was saying, "You don't belong to this house anymore. You go out from here." E o pai dizia: Já não pertences mais nesta casa, vai embora daqui. I don't want to see you não quero ver-te nunca mais. You don't to this tu não pertences mais a esta família. Well, Qual era o problema então? The problem is that she a o problema é que ela tinha se convertido And a cristã. That Christian. family was a Muslim family. E aquele, aquele pai era de uma família muçulmana Então imaginem quão zangado estava aquele pai Sentia-se traído pela sua filha E ele dizia Diz-me quem é que te convenceu que eu vou matá-lo com as minhas próprias mãos Então a para ele a filha olhou para ele and he said, you and your book. <laughs> Tu e o teu pequeno livro and he said, What? O quê? He said, yes, you and your little book. Sim, sim, tu e aquele pequeno livro so she went there in room. Ela foi lá ao seu quarto she up a, old, small, new Ela foi lá, like pegou one. um novo um testamento pequenino como este Only in American, not in Sim, só que estava na, na linguagem dela <laughs> He brought it in front of his father and he said, "You and your little book." Tu e este pequenino livro. And the father looked at that book. E o pai olhou livro. and He couldn't recall, but then all of a sudden he remembered. Ele não estava a mas de repente veio à sua memória. 25 years before, he got that book in the school, the same school that her, his daughter was going. Aquele livro tinha lhe sido dado na escola, a mesma escola onde a sua filha andava. There are many young people here. You know it better than me, because you are like a branch of sheep. if the first one it, everybody will get it. vocês sabem como é que é, que quando um tem uma coisa, os outros todos querem. So he got that book, but I mean he was not interested. He was a Muslim, so he put it in a shelf and Ele realmente recebeu aquele livro, mas como ele era muçulmano, guardou aquele livro na prateleira e acabou nunca mais quis saber. He forgot that book. E esqueceu-se daquele livro. But Jesus didn't forget them. Mas Jesus não se esqueceu deles. E 25 anos depois, a filha encontrou aquele livro. E não book. só encontrou o livro, ela encontrou Jesus. now his father was in a big trouble Agora, o pai num grande dilema. because he wanted to kill the one who convinced her to become a christian so technically he should commit suicide actually então, na verdade, ele tinha que suicidar, não é? praise god he didn't do that Mas ele não fez isso. as far Graças as we know now in that church they are both part of the choir O que nós sabemos agora é que naquela igreja ambos são parte do coro. These are the of the word of God. E são os milagres da palavra de Deus. This is like a bomb, you know. é uma bomba. Ready to explode. Pronta <laughs> para explodir. In the heart of people that receive them. No coração daqueles que o recebem. And we are very happy that we can distribute it because we know that our Lord has promised. That he will not return to him void yeah, eu estou muito feliz por podermos distribuir estes novos testamentos porque nós sabemos que Deus diz a sua palavra não volta para ele vazia going to explode. não é da nossa conta quando é que ele vai explodir ao problema is to give it. Nós só temos que dar. The e o Espírito Santo vai fazer o resto. E Está God. sempre a fazer alguma coisa graças a Deus. So that, uh, you know well então, sorry? You know that uh, I know that in this church maybe you know very well the Gideons. Então aqui nesta igreja possivelmente, vocês já conhecem muito bem os Gideões. maybe you don't know that it's uh, much older than me, the association. Então, Mas um bocadinho da história Esta associação é muito mais velha do que eu Foi formada em 1899 E no início os Gideões e os auxiliares Apenas se reuniam para orar juntos E para contar o que é que Deus fazia nas suas vidas E apenas em 1908 Nós começamos a distribuir e a pedir Is the word of God. Então só em 1908 é que se começaram a distribuir as a palavra e a pôr em vários lugares. this ministry. O Senhor tem abençoado muito este ministério. To the point that nowadays we can say it proudly and only to the honor of God that we've been distributing more than 2.3 billion copies of the word of God all over the world. Exato. De tal maneira Deus tem abençoado que nós hoje podemos dizer que temos distribuído 2.3 milhões de bíblias. Bilhões? Bi, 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 bilhões. I understand Portuguese. <laughs> I know you do. We are in 200 countries around the world. países ao redor do mundo. And we distribute in 208 languages, uh, different languages. E são distribuídos em línguas. As you understood, uh, this is a family ministry. E como viram, isto é um Ministério de Família. Com o um único objetivo desde o início. To, win people to Jesus Christ. É ganhar pessoas para Cristo. Now E eu disse ontem também na conferência, este é o mesmo objetivo da igreja. But you heard that we work together, we fight together. Então vocês têm ouvido, nós trabalhamos juntos, lutamos juntos. E nós também somos membros de igrejas locais como esta. Só que nós queremos fazer um pouquinho mais para o Senhor. Nós vamos to caminhar a segunda milha. E tentamos atingir pessoas em diferentes maneiras do que a igreja normalmente faz. E nós temos é, outras maneiras de ganhar pessoas para Cristo, um pouco it, diferente da Igreja. For nós um, fazemos esse trabalho associando-nos para servir. Somos homens profissionais de negócio. Wife, e juntamente com as nossas esposas fazemos este trabalho para o Senhor. Nós fazemos isso através pessoal, testemunho e nosso trabalho Of Nós fazemos este trabalho através do nosso testemunho pessoal E através da nossa profissão também the the E depois distribuindo a Palavra de Deus pelos the, lugares Talvez neste terceiro ponto Nós sejamos muito mais conhecidos pelo mundo Talvez por este último ponto da distribuição dos Novos Testamentos nós somos muito mais conhecidos and no we, mundo. Only, that, uh, the the Lord, e the apenas great great por um motivo, nós queremos cumprir o grande mandamento do Senhor. Esse telling, é o nosso objetivo. A Africa, Eu estava a dizer ontem na reunião de pastores que há é uma maneira de dizer isto em África que diz, se você quer ir rápido, vá sozinho. E dizem, se queres ir muito rápido, vai vai sozinho. But if you want to go far, Mas se quiseres ir longe, to vai junto com alguém. It, e Juntos nós poderemos fazer isso. E juntos nós vamos até às últimas partes do mundo. Às vezes eu vejo os like como uh, like os you Quando eles fazem deliver, they make deliver a baby. Eu vejo os hoje um bocado como os obstetras que quando fazem os partos. to make the first uh, breath. Yeah. Nós pegamos naquele bebé, damos-lhe uma palmada no rabinho para que solte aquele primeiro grito de fôlego. And then we give it to the pastor. E depois damos ao pastor. Now you're the one to feed them. Agora alimentam-o.

From verse 30 to verse 44. Então vamos a Marcos 6. Desculpe, de 30 a to to 44. Ok. De 30 a 44. Sim, vamos ler juntos. A primeira multiplicação dos pães. Os apóstolos juntaram-se a Jesus e contaram-lhe tudo o que tinham feito e ensinado. Ele lhes disse: Vinde vós aqui à parte. A um lugar deserto e repousai um pouco, porque havia muitos que iam e vinham e não tinham tempo para comer. Então foram sós num barco para um lugar solitário. A multidão viu-os partir e muitos o reconheceram e correram para lá a pé de todas as cidades e chegaram antes deles. Jesus, descendo do barco, viu uma grande multidão e teve compaixão deles, porque eram como ovelhas que não têm pastor. Então passou a ensinar-lhes muitas coisas. Ao declinar a tarde, os discípulos se aproximaram dele e disseram, O lugar é deserto e o dia já está muito adiantado. Despede-os para que vão aos campos e aldeias circunvizinhas e comprem para si o que comer. Ele, porém, lhes respondeu, Dá-lhes vós de comer. Disseram-lhe, Iremos nós e compraremos duzentos denários de pão para lhes dar de comer? Ele lhes disse, Quantos pães tendes e de ver? E, sabendo eles, responderam: cinco pães e dois peixes. Ordenou-lhes que fizessem assentar todos em grupos sobre a relva verde. Assentaram-se repartidos de cem em cem de cinquenta em cinquenta. Tomando eles os cinco pães e os dois peixes, levantou os olhos ao céu e os abençoou e, partindo os pães, deu-os aos discípulos para que os distribuíssem. Ele também repartiu os dois peixes por todos. Todos comeram e se fartaram. E os discípulos levantaram doze cestos cheios de pedaços de pão e de peixe. Os que comeram dos pães eram quase cinco mil homens. Aleluia. E se cinco mil homens, imagine quantos eram em total: com mulheres e. Se 5 mil eram só os homens, imaginem quantas mulheres e crianças mais. Não sei quantas crianças eram lá, mas pelo menos havia uma, posso te dizer. Podiam estar lá muitas crianças, não sabemos quantas, mas uma estava lá, de 7 mil. Imaginem aquela criança, bem rechonchuda. Um alguém que gostava muito de comer. Porque todos vieram lá sem nada. Porque todos foram lá sem comida. But that guy, he five and two fish. Mas aquele menino <laughs> não se esqueceu de levar o seu farnel, não é? <laughs> make a test this morning, okay? Vamos fazer aqui um pequeno teste esta manhã. O teste vai revelar como é que vocês realmente estão disponíveis ou desejam ser ganhadores de So almas uh, vou fazer algumas perguntas sobre esta passagem e se responderem sim a todas essas perguntas a primeira será muito feliz para o pastor porque ele vai ter aqui muitos missionários na sua Jerusalém ok, estão prontos para isso? Estão prontos? Okay, so let's Vamos start. Vamos começar. The first uh, thing that I notice in this passage is that Jesus wanted to be a little bit in privacy O que eu vejo primeiro aqui nesta passagem é que Jesus queria estar um pouquinho em privado com os seus discípulos. E havia uma razão. havia razão porque há poucos dias antes tinham decapitado, degolado o seu João, seu primo.

Se já estiveram em Israel, não sei se estiveram. Mas eles estavam numa, numa zona da cidade e queriam passar para o outro lado do, do lago. So the e qual é a melhor maneira de fazer isso se, se, se estávamos no meio de pescadores? Vamos pegar um barco ah, e vamos atravessar para o outro lado. Mas eles não consideraram uma coisa. Mas não contaram com uma coisa. The Lake of is down, o lago de Genezaret é muito baixo. Está muito rodeado de montanhas à volta. E as pessoas viram aquele barco saindo. E toda a multidão viu que o barquinho começou a ir E enquanto eles iam a direito com o seu barco A multidão começou a rodear o lago pelas montanhas e foram ter o lugar so when they there, Quando eles chegaram lá You know <laughs> Sabem o que é privacidade? It was just like a bird that was flying away. <laughs> a privacidade foi como um pássaro que voou. Acabou a grande Já havia ali uma multidão enorme à espera deles. So, my first to you is, a minha primeira pergunta então para vocês é esta. How do you react when you have a need? Como é que vocês reagem quando têm uma necessidade? Vocês estão dispostos a largar a vossa agenda e a usar a agenda de Deus? This is important to answer yes. Isto é muito importante que seja respondido sim. Because if we want to follow our agenda, porque se nós quisermos seguir a nossa agenda, we will neglect the one of God. Então nós vamos negligenciar a agenda do Senhor. But if we want to follow God's agenda, mas se nós quisermos seguir a agenda do Senhor, então nós ficaremos sempre disponíveis para sermos usados pelo Senhor. Então a segunda pergunta é esta. Esta pergunta vem da reação de Jesus e da reação dos seus discípulos. We read that as soon as Jesus and the disciples arrived there. Lemos aqui que assim que Jesus chegou lá com os seus discípulos, there was two different reactions between Jesus and the disciples. houve duas reações diferentes, a de Jesus e a dos discípulos. Now Jesus saw opportunities. Jesus viu a oportunidade. The disciples saw problems. Os discípulos viram o problema. What was the difference? Qual foi a diferença aqui? O coração. Yeah. A compassionate heart. A

nós temos as mesmas raízes, somos latinos, that's italianos, why I, portugueses, somos latinos. That's why I can a bit é por isso que percebo muito o português. <laughs> But compassion means uh, use your passion or having the same passion as somebody else has. Compaixão realmente significa ter a mesma paixão. It means to say that uh, your burden, sister, will become my burden. Por isso quer dizer que o teu fardo, minha irmã, vai se tornar o meu fardo. If I felt compassion for you. Porque eu vou sentir compaixão por ti. Arrived, problems, e assim que Jesus chegou ali, ele sentiu os problemas daquela gente. The burden of their heart was very much high. E então a carga, do, o, o fardo no seu coração aumentou imenso. Ele tinha duas escolhas a fazer: ou virava outro costas, ou to get that problem and make it become yours. Ou pegar naquele problema e torná-lo seu. Problem, e quando o problema do outro torna-se o teu problema, tu não consegues ficar indiferente nunca mais. E vais sentir o mesmo fardo. You e sentirás a mesma dor. E tu vais querer fazer alguma coisa porque vais sentir que ao fazer por ele estás a fazer por ti também. Compassion is important, brothers and sisters. é muito importante, meus irmãos e minhas irmãs. We have five objectives. We call it. Uh, Spiritual disciplines, uh, Nos, seven. Sorry. Nós temos sete objetivos que chamamos disciplinas. To be men and women of uh, the book, men and women of faith, men and women of, of prayer, men and women uh, of a separate walk, and the fifth one is men and women with compassion. Let me heart. see if I remember everything. About okay. Okay. Go. <laughs> well, men and women of the book. Somos homens e mulheres do livro men and women of faith e because faith comes from the book a fé vem do livro. men and women who pray e que oram, because it's our way to ask the lord to intervene in our life in the life of the others and while we read while we apply faith while we uh,

A palavra diz que o coração do homem é mau. Não vem escrito no nosso DNA que nós vamos ser compassivos. Mas quando Deus constrói em nós um coração compassivo, todas as coisas vão mudar. Você não vê mais os problemas ao seu redor. Tu não vais ver só os problemas à tua volta Mas tu vais ver a oportunidade de ajudar pessoas you know E tu sabes que vais fazer a diferença good, Não é porque tu és Aleluia. bom, mas porque o Senhor construiu algo bom em ti Aleluia foi o coração destas pessoas que criaram esta associação e isto é o coração que, que construímos Nestes homens e mulheres de, desta associação see, Aqueles primeiros homens eram uh, vendedores America, bad, bad E uh, aquela profissão levava os homens para fora de casa Muitos dias, muitos dias E era, tinham muito má reputação E eles disseram, não, somos cristãos E queremos tomar nosso testemunho mas estes homens disseram, não, não queremos mais isso. Nós vamos mudar e queremos levar o nome do Senhor mais alto. E com essa compaixão no seu coração, eles começaram a pensar como é que poderiam fazer algo para mudar, para passar aos outros vendedores também esta compaixão e este coração. Na os problemas problema okay. quando nós temos um coração de compaixão. Os problemas desaparecem. Não vais começar a preocupar-te que há 3 bilhões de pessoas no mundo para ganhar para Cristo. Como é que vamos arranjar o dinheiro para todas essas Bíblias? To como é que temos a capacidade de distribuir isso tudo? because this is very good but it doesn't have feet I said or it doesn't fly it has to be given hand to hand to somebody Ele tem que ser mão na mão. they didn't think about the problem e não no you know sometimes I used to say don't say to your problem and don't say to God how big are your problems and I used to say don't God how big Start to say to your problems how big is God. Diz ao teu problema quão grande é o teu Deus. Amen. Because Amen. God can do everything. Porque Deus vai fazer tudo. Not on our Mas não é na nossa força. Only on our é só na nossa disponibilidade. My to you this... Qual é a segunda pergunta esta manhã? Do you have a compassionate heart? Tens um ar compassivo? If you don't have it, you know whom to ask. Se não tens, já sabes a quem é que tens que pedir. But only a compassionate heart uh, will make you leave that seat. Uh, will make you go out in search of people who need Jesus. Só será um coração compassivo que te vai arrancar desse lugar e ir lá fora. Third question. Terceira pergunta. And third point. Terceiro ponto. Oh, Lord, where do we get all of these? Uh, you know. Sometimes we are like the disciples. Ah, oh, Senhor, onde é que vamos conseguir isto tudo? Somos como os discípulos nós, não é? And like the disciples were looking to Jesus. Uh, eu gosto quando os discípulos olham para Jesus. We are looking to our pastors. Nós olhamos para os nossos pastores. The elders, os nossos anciãos. And said, you, you, you have to be the one to do this kind of work. São vocês que têm que fazer este trabalho. Nice Mas foi fantástico como Jesus lhes respondeu. Olha, são vocês que lhes vão dar de comer. Ai, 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 ai. ai, ai, ai. Pastor, please. With your people. Pastor, faça isso com o seu povo. It's not up to me to evangelize. You are the one to make. Não, não sou eu que vou evangelizar. Tu é que vais. Remember, it's not the shepherd who does the sheep. É, Lembra-se que não é o pastor que faz a ovelha. But it's the sheep that does other sheep, isn't it? Mas é a ovelha que dá à luz outras ovelhas. It's not that he's not able. He is able to do it, but. Our task is to cooperate in E não that. é que ele não consiga fazer, ele sabe fazer, já o fez, de certeza. Mas agora é a vossa vez. Now, one is? Vocês estão a perceber que estas perguntas não são tão fáceis assim de responder. Do you realize that you don't have to leave to them, you know, the task, but you have to be the one to take the task yourself? Portanto, não ponham a carga nas costas do pastor. Vocês têm que levar a carga nas vossas costas.

There are no shops. we cannot buy bread anywhere. Realmente, olhando para todos <laughs> os lados, que há lojas para comprarmos o pão. I like Felipe because Felipe is like Felipe, you know, the son of America. Eu gosto muito do Felipe da Bíblia porque parece muito o Felipe, do filho do nosso irmão Américo. Eu know? sei que ele é um contabilista. And Felipe was an as well. E Felipe também era um contabilista. E ele começou a fazer as suas calculadoras. Ele tirou a calculadora, e começou a fazer umas contas. E disse: Senhor, mesmo com 200 dinários, que era um grande valor, não podemos comprar comida para todos. Mesmo com 200 dinários, Senhor, como é que compramos comida para toda esta gente? Brothers, it's true. We don't have so much. É verdade, irmãos, nós não temos o suficiente. We have little. Nós temos pouco. But a little in the hands of God Mas um pouco nas mãos de Deus can make the difference. faz a diferença. Um pouquinho só nas mãos de Deus pode fazer a diferença. I remember when I was in India, you know, I went there for the church, not for the Gideons, many eu, years ago. eu fui à Índia há muitos anos, mas pela igreja, não pelos Gideons. to help some uh, villages there for, you Nós iríamos, fomos lá para fazer tipo, a, a, a... Adoção à distância. And there was a missionary there that is not very well known like Madre Teresa de Calcutta, you know. <laughs> But he did a lot more than Madre Teresa de Calcutta. And he, he told me that uh, you know when he went there in India for the first time. Ele disse-me que quando foi à Índia pela primeira vez, he ele viu a necessidade extrema daquele país. Car, estava guiando o seu carro. Light, e, claro, parando nos semáforos. Very, very young, girl, e havia uma menina muito pequenina ali na rua, talvez com quatro aninhos de idade. Veio com um pano muito sujo. And of course she couldn't reach the screen, of the, of the car, the quer, screen. chegava às, às janelas do carro. So she started to clean the lamp of the Então car começou a limpar os faróis do carro. Just to get a little money from Só him. para ganhar algum dinheiro. And he was crying and says, "Lord, what can I do? There are so many needs." E ele começou a chorar e disse: "Senhor, o que é que eu posso fazer no meio de tanta necessidade?" And the Lord reminded him. E o Senhor relembrou-o that even the ocean que até o mar is done by so many little drops. É feito de pequeninas gotas. Do your part. Faz a tua parte. Give to the Lord what you have. Dá ao Senhor aquilo que tu tens. Por mais pequenino que seja. And you will see the of in your life. E vamos ver o milagre da multiplicação. It works like this. E sorry. It works like e se trabalha, funciona assim. You, you know, there in India, I met the superintendent of the Assemblies of God of North, uh, North India. Eu lá na Índia conheci o superintendente das Assembleias das Assembleias, assembleias de, de, Deus, de Deus, lá. Of North India. And uh, his name is David Grant. O seu nome era David Grant. And uh, actually, today, he has a project. It's called Project Rescue India. Ele tem hoje um projeto que se chama uh, Salvando a Índia, Rescue in which India. Which is uh, specialized in uh, giving... Uh, Dignidade para ex-prostitutas em mm -hmm. E realmente o objetivo é, dar, é voltar a dar dignidade a ex-prostitutas. Claro. Tirá-las da rua and give them a new life e dar-lhes uma nova vida Jesus Christ. com Jesus. Aleluia. E eu vim saber o seu testemunho que tocou meu coração de uma forma incrível. Eu quero partilhar only... convosco.

E um dia na sua igreja ele tornou-se missionário. Meeting, like, uh, it, e houve, havia lá uma, uma reunião especial naquela altura. So powerful, uh, e foi uma, uma mensagem tão poderosa to que toda a gente ficou realmente movida a fazer alguma coisa pela missão. Então so o pastor da igreja disse no final: Ok, vamos ter um basquete aqui. in front of the pulpit and everybody wants to contribute for the mission he will come and give his offering Então, o pastor lembrou-se de dizer, vamos pôr aqui um grande cesto e todos aqueles que quiserem vir partici com, com participar, venham pôr aqui coisas no cesto. So pulpit, uh, his, uh, então, muita gente saiu dos seus lugares, veio, veio, vieram à frente e puseram as suas ofertas. E no old meio David. de toda aquela gente havia este menino com nove anos de idade. And David was going towards that basket. E David estava a dirigir-se para aquele cesto. Mas ele ia e orava ao mesmo tempo: Senhor, eu vou, eu quero ir, mas não tenho nada para dar. I have nothing eu não tenho nada, you, nada para te dar. But I feel I want to give you something. Mas eu sinto que eu quero dar-te alguma coisa. E pensando isto, ele chegou à frente do cesto. E disse outra vez, Deus, o que é que eu posso dar-te? E de repente, he into the Ele saltou para dentro do cesto. E disse, Senhor, eu te -se a mim mesmo. E o Senhor começou a abençoar a sua vida todo o tempo. You see, it's not important what you have. Não é tão importante assim o que tu tens. O que tu tens. Tudo o que tu tens, põe nas mãos do Senhor. E Ele vai dar a resposta àquelas pessoas que precisam. Se estás disponível para te dar a ti próprio, então o Senhor vai fazer muita coisa contigo. Lembram-se da sétima disciplina? Our sister didn't remember them all but uh, okay, we'll make a Action. little bit. <laughs> no, no. <laughs> so the sixth one is uh, women and uh, men and women who witness. Uh, é e que and the seventh, the highest one. E a mais alta, a is men and women who give. Uh, homens e mulheres que dão. Not out of their pocket. E não só do seu bolso but out of their life. They give their time. They give their talents. They give their economy, their finance, everything that they have. Like David, that they are available to jump into the basket and says, Lord, here I am. Use me. Como David disse, salta para dentro do cesto e dá-te a ti próprio. E esta é a outra pergunta que eu tenho para vocês esta manhã: Querem ser usados pelo Senhor? Querem saltar para dentro do cesto? And see the miracle of multiplication in your life and E, e verem o milagre da multiplicação na vossa vida na vossa igreja. That's the only, work, that's the only way that it works. É a única maneira de que isto vai funcionar. But be careful of one thing, Mas cuidado com uma coisa. Because there is the last question that I want to put to E esta know. é a última pergunta que eu quero deixar-vos. you seen what Jesus did? Viram o que Jesus fez? How did the miracle happen? Como é que ele fez com que este milagre acontecesse? o que, é que, que é que ele fez? You boy. Primeiro, primeiro os pãezinhos foram tirados aquele menino. You remember the boy? Mm, like <laughs> That as soon as they him for those loaves, he que assim que percebeu que os pãezinhos dele iam voar. Mas ele viu que esses pãezinhos foram terminar nas mãos de Jesus. Então sigam comigo um bocadinho. O que é que Jesus fez? Pegou nos pães. He left his eyes above to the Father. Levantou os seus olhos ao Pai. e Abençoou. And until here, we love it, isn't it? E até aqui adoramos. You love to be blessed by the Lord, right? Nós adoramos ter abençoados pelo Senhor. How beautiful it is to be on the hands of Jesus and be blessed. Tão looking bom at estarmos the Father. nas mãos do Senhor e sermos abençoados pelo Pai. But he didn't stop there. Mas não parou aí. Ele partiu os pães. Broke partiu? Only when broke Porque só quando tu ficas partido, that you can podes multiplicar-te. Só nesse ponto de quebra. Not Não antes. We don't like to be nós não gostamos de ser partidos. Não me venham dizer que gostam de ser quebrados porque eu não gosto. But only at that point Mas só nesse ponto. That we the é que nós nos tornamos a resposta to the need of those who are para a necessidade daqueles que estão lá fora. Só quando nos deixamos ser quebrados pelo Senhor. Que então muitos pedaços de nós vão sair. E vamos assim alimentando aqueles que estão lá fora. Será que estás disposto a dizer sim a todas essas perguntas? If you are willing, stand up Se bit. tens essa uh, decisão, essa vontade, levanta. Levanta, põe de pé. Eu quero orar por vocês. We want to be soul winner, right? Nós queremos ser ganhadores de almas, certo? Você vê que há uma sorta de caminho a ir e vocês viram hoje que há alguns passos que devemos seguir. Mas são passos de gloriosa bênção do céu. Porque quando nós estivermos disponíveis para o Senhor, Deus poderá fazer um monte de milagres através de nós. Poderemos realmente vir a ser a resposta para quem precisa lá fora. Há A quem diga que o oposto do amor não é o ódio. But the of love is a oposição, o oposto do amor é indiferença. When we don't feel the burden of others. Quando nós não sentimos o fardo dos outros, se nós não nos preocuparmos com os outros, mas só connosco próprios, peçam ao Senhor hoje, quebre o meu coração. Nós precisamos de ser quebrados para entender o que eu posso fazer por você para que vocês possam perceber o que Deus pode fazer por vocês. Yes e o Senhor vai responder sim às vossas perguntas. Se estiverem disponíveis a porem vocês próprios a vossa vida na mão dele. Será fácil? No. Não. Não. Mas uh, sorry. Expect it. it will break you. Ah, sim. ele vai partir-te mesmo. Expect it. Don't think that it will not happen. Sim, espere, esperem por isso. que não É que vai acontecer mesmo. Ele vai quebrar-te. Mas broken, só quando tu estiveres quebrado, really então é que ele vai conseguir usar-te. Queres morning? ser realmente um ganhador de almas a partir de agora? Digam como Isaías aqui: Eis-me aqui, Senhor. Usa-me. Use me, Lord. -me, Senhor. Use me for your glory. -me para a tua Use me to be the answer to the need of the people around me. -me Use me to gain this Jerusalem to you, Lord. -me para para ti, so that everybody will know that you are a savior. Para que todos venham a saber que Tu és o Salvador. And you are the one who can solve their e És o único que pode resolver os seus problemas. We love you, Jesus. Nós amamos-te, Jesus. Eu estou aqui orando, Senhor, por todas as pessoas que estão aqui esta manhã. Yes to me, yes to you, Lord. Eles não estão a responder sim a mim, estão a responder sim a Ti. Eles disseram sim a essas perguntas. Eles querem ser usados por ti, Senhor. Give the to to Dá-lhes, Senhor, a capacidade de poder ter isto nos seus corações. Para que em nenhum momento, em nenhuma ocasião, é para que em toda ocasião desculpem, possam ser usados por ti. E possam vir a trazer muitas mais almas ao conhecimento da verdade. Juntos fazer isso todos juntos o faremos. We, with the church, nós com a igreja. Iremos até às partes mais distantes da terra. For your, glory and for your honor, Lord. Para a tua glória e tua honra, Senhor. Because Porque nós sabemos que quando o fizermos, Senhor, tu voltarás para buscar a tua igreja. And we will be happy to continue to worship you there, Lord. E nós ficaremos muito felizes de continuar a louvar-te lá, Senhor. E por toda a eternidade ficaremos gratos, Senhor, porque tu nos quebraste e nos usaste, Senhor. Bless each and every one of them, Lord. Bençoa todos aqui, cada um. The pastor and the church that we are in this morning abençoa o pastor da igreja onde estamos hoje esta Which manhã estamos gratos de todo o coração pelas suas disponibilidades pela sua uh, sua recepção. Uh, is Jesus. Isso, no nome precioso de Jesus abençoou-vos amém